Viva a Associação Movimento de Emergência Nacional Viva Guiné-Bissau e viva guinenses Donos de Terra Vou ter que desculpar porque eu vi um bocadinho emocionado Faz vídeo que não fazemos Nunca teve tempo para anunciar eu preferi fazer assim, quem quer olhar depois e de fazer essa análise. Eu a minha não análise segundo minha visão, segundo minha capacidade de intelectual. entende? Você vê como a nossa não entra luta. E é bá, de jambar. Não internet luta porque não entende como que está a falar de reposição de ordem constitucional e dentro de lei. Quer dizer que não tem que ribar dentro de lei. Não pode ser golpes baixos como é que acontece na Guiné-Bissau. Não pode ser tal, nem não pode ser A mim é preciso que precisa de enumerar fatos que acontecem tele. Aquilo é tio e tio e passa. Mas se o homem se toma esses últimos acontecimentos que acontecem na Guiné, de ter tropa estrangeira dentro de Guiné, sem aval de no parlamento, que, entre aspas, eu estou a falar parlamento, entre aspas, para, para ver aquele grupo de bandidos que está lá, e cá que, e que, e que deputados. Quando não chegar nesse ponto. De falar como ainda tem governo de iniciativa presidencial. Não é que maior partido da oposição que ganha a eleição. Na é todo do sentido Não vai participar daqui governo. Que ele é pior. A nós não podemos perder tudo o que sai do mundo. Menos esse. É comanda Desde o princípio, não fala a voz como a, a nós não precisamos de líder. Vão vir próprios ex-grupos, grupinhos que estão na igreja Que falam com é a da E que de fantoches Aliás, é sancho e fala como é O sancho que está na palácia, e fala como é e conhece é que tem que pegar para as pessoas Poder dobrar a finca juju é E vai pedir, aliás, é conhece pedir Onde a Teodora vai lá Onde a Simão Espreira vai lá Vai fazer o quê? A nossa não aponta para afastar. que, gente que morre para a via de Bardati, gente que espancar para a via de Bardati, gente que passa anos sem escola para a via de Bardati, gente que pensa como a gente na luta pela lei, rebibe nevisau, a via de Bardati. Esse estoril é lixo diante de SPGSC. Esse cousa, que não tem que chamar gosto, cursos, com a PGSC. E tempo e hora de buscar outro líder. Pavia S. no me estilo. Nunca me Não Nunca me estilo. Que tem fome? E falando como. Não, consenso. Não, pavia de que vem de Guiné-Bissau. ver de povo de Guiné-Bissau. Não lhe facilite. Põe não mão. Para ver de boa barriga. Pavia homem pega a na barriga. E depois você na passar fome. Então gosto vai na o Se bom vai para o bairro, no governo. Você vai ser bem. Nem para pôr na caixota de lixo. A minha casa não tem o problema de contar o que você está pensando. Eu falo a voz a minha casa está comendo na política. Se eu vou, eu não tenho nada de fácil. Só, só política que está na voz de comer. Papé mamãe, filho, irmãos, donas, netos, etc, etc. Tudo na política. É que o mandador tem que fazer parte disso. Porque a luta é que a luta de Kibini-Kibini é luta de verdade. Luta de lei. Luta de real. Quer dizer, para você mandar na Guiné, o dono da terra tem que pular que é do guiné Povo de Guiné. Para você mandar na Guiné, você tem que usar a lei de Guiné para botar o para o povo de Guiné. Donos de terra e povo de Guiné. E cá que vem, que vem? A minha espera. Como a boca na ossa. Para ver a boca na lepe, que Que matado. Envenenado. Para lutar para pôr bardade na terra. Bom, nós vamos fazer arranjos. Como nós bot dintes para negociar, não sei o esse governo. Esse é governo. A minha que precisa de, de interpretar a lei, que eu vou ter na diáspora. Montruzes que estão tá ficando a contar como é que Para cumprir o um bom nome. Eu vou falar a voz só que santo, que eu mandar na Guiné. A Boss que sabe tudo, que eu mandar na Guiné. Porque se Boss voz guiné é capo diante, ali santo pega Boss voz, não tem que ele pega nela. E eu vou comer, vai comer esse pé. Na se pé, lá como eu vou comer não a voz boa passa de desgraçados. Vou passa de desgraçados. Vou fazer parte desse governo. Antes esse governo. Governo de quê? Governo que dá golpe. Governo que espanca. Governo que quer respeitar a Constituição. Governo que assina contratos internacionais sem se ter competências. Para isso. E governos que proíbem filhos de Guiné. Real, que na luta. Para que terra? Para ser do, de, de filhos de Guiné. Aquilo que eu vou fala que eu vou fazer governo, como anjúdia, anjúdia, para ver se a vou ter fome, vou lavar o meu, vou gente na roça, vou receber política, aliás, tudo porcarias que vou fazer, tele, só lixo, só boa gente que está na rede social, que também se com o nome, a minha hoje até gente respeitado gente de respeito, também se fala, não, eu faço assim para ver, ou se já, para ver, para ver de quê? Política, se eu vou receber, sai. Se você sai sair, não somos nem padre somos homens que somos mulheres com convicção. ora quando entra na política, convicção que está lá, é lá. Lei que está lá, Que filho... Para você ser representante de donos de terra, ser o povo de Guiné, você tem que ter convicção, você tem que preparar. Se você pode sair, você sai se calar a mim pensa como na Sunha, por via tem dá na rede social como é na comida pepe disse tem que fazer parte de pensar como nas sonya É como nas a minha tatu alto bem já para bem dizer já não minha maneira de ser minha pensamento é fica claro como é que o governo governo batido se si, O que, que, governo vai dizer, né? mas é batido fora de lei. E não tem nem justificação. Aliás, não conta a voz como se a voz e homem. A voz está na diáspora. manga de que voz está na diáspora? A voz de deputado, nunca sei como é que pode Se a voz é deputados, A voz está na diáspora. Vamos arranjar uma coisa lá que maneira de que venha para na naquela hora, que não serve para votar em taxa. Quer dizer, só no governo, você pode viver. A voz, uma opção do governo para poder viver. Gente que luta para levantar a abobona, a kibini, é na na é não na espera como é espera com mais sonho, entende? Não espera com mais sonho. É como se não é para pedido para encaminhar uma P.G.C. com e com coisa... trai o povo de Guiné para entrar na emenda de E com coisa... A menina fala muito bem claro, com voz alta. E coisa. Se bom dirigentes, se bom presidentes, se bom nharos, não consigam a como a Pabia de reconciliação. Boa conta mentida. Boa conta mentida. Pabia é aquilo que é a lei de Guiné. A Constituição que fala aquilo. E há a... mais se civilidade como a voz bocó bardo da falha na apagia nome nome do signo na aparelho banyo de classificar banyo de que então eles é é é é algo que é tenha na corpo e casa ninguém tenha a I mim mean, cara bailunjo mana pera é o governo tocou no dia bonhomisla que lá que na pera depois na conta boss que é que persiste fizeste que nem firma para bardádi eca é cã na bambu traz de maniocas bandidos

e se vi que, é que, é que é bom, é onde é que a dividir pega você? Mas a mim, conta, na convidar, eu vou por de eles, mas não na a Não na a pena para fazer parte desse governo, para não, não se ver como realmente eles não é luta e é lixo. O povo de Guiné não luta para lixo. Tanto gente, tanto gente, com mentida mentira na se virar e na fazer manobras. <mais assessorismo> É morrer para ataque do coração, outros envenenados, outros espancados, outros fugidos, não é matado. A voz, que falar com uma na fazer o quê? Vou na fazer parte. Não na pera para nós. Para é que vou cala, vou como não tenha uma maneira de fazer o que eu na da voz, vou da que eu fiz o que eu fiz, vou ter que contar uma coisa clara. Vou fazer tirar o comunicado. Não quero fazer parte desse governo. Para ver esse que é o governo, esse governo e é para cá. S, Gentes, S Santos, e para cá, tem outra solução. Eu tenho que sair lá. Quando vai para questões normais, a mim conta como a Constituição tem que na, na alguma, em algum momento ainda suspendido. Quando riba reba situação normal, não cana seta S, não cana seta A. Não cana papel Q, não cana pronome Q, mas pensa como na sunha, se si na sunha, então é sunha e cabalete. Pensa com uma, não pensa como uma dívida de corda para ver se é um, um coisa lá que pode me empanhar em própria me, e levar. Mas o pobre que não precisa de mim. Na para ali. Vou desculpar, irmãos. E que nada de emoção, e um coisa que reflete muito bem, mas na pera. Porque está atento. É, gente, é que a gente tem um caudo de comer. É que a civilabra, é que a civiltarbajá, é que a civilcovachon, é que a civilbindibagite. Be Só o povo que está sofrendo aqui lá. MCC só doutores. Para estar passeando avião, vai e vem. E agora que eu fique aqui, fonte de soma é oficial, Santos Então eu tenho que ir grande maneira de Kibini Kibini. Não vai negociar. Para entrar no governo. Na espera. A nossa situação é limpa. é claro. E é pus. És é e cadentes E é Santos. Então eu tenho que sair lá. E cá outra alternativa. Eu tenho que sair lá. Ok, a cana já exagerada, porque talvez me falem, não, mas quem pouquinho que falou, como ela, ela entra. Me ensinam a lembrar. lembra, não tem disso. Como a... é Caminho que atende? Caminho de retorno. E é que assuma aqui outro presidente da Assembleia, que vai e riba. Não, esse que atende retorno. É só diante que caminho. Não tem que resolver problema, e tem que limpar o nosso piso. Todo filho de Guiné tem que se vir com o é. Ele é país e tem que gerido. Segundo, donos de terra, que seja do povo de Guiné-Bissau. A nós tudo, tudo eu tinha confundido. E cá tem outra solução, na para ali. Na pera, na pera para um oja, que não é o ujo, para que não é o rei, é bom nome. Como vão lá fazer contratos na palácio, bateu, é gente que está falando antigo combatente. Vou pôr eles fora, para ver, é eternidade para vai para reforma idade 70, 60, 24, 12, 120, 94 eles tem que sair jovens para ir tomar lugar é que a dama fala jovens nunca acabou com o retrato de ninguém eu vou com o retrato de boa cabeça bo sonhos com o meu pé vai estar falando a mim e a mim e a boa e fulano o que? a boa bo, e fulano a boa e fulano a boa e fulano a boa e O a boa e fulano a boa e fulano a boa e e fulano vou lutar para o país não para ali vou desculpar e apesar de gritar, não casta nada emocionado, não casta nada fora de controle. não fala a que é certo. E depois na pera, para um dia que não que é que na passa? Muito obrigado por atenção.